Bom, vamos lá então. É um sistema bem avançado. Você tem que colocar a posição inicial do jogador aqui. Aqui, ó. Que eu tô no mapa cena, que é um mapa comum que eu criei aqui. Não mudei nada. Pus a posição dele aqui. Aí eu criei um evento aqui, né? Clicando no botão direito, editar. Quer dizer, novo no caso, né? Aí eu pus a execução automática aqui. E abaixo do personagem, ó. Tem que ser execução automática pra dar certo. Aí eu pus pra reproduzir esse BGS aqui. Lembrando que BGS fica na página 2. Aqui, aí eu coloquei o darkness, esse darkness com o volume 100%. Lembrando que se você trocar a BGS depois, você tem que pôr outra, senão ela vai ficar tocando direto, não vai parar sozinho. Aí aqui eu pus na mensagem, exibir mensagem na barra 1, na aba 1. Pus no meio da tela para parecer diferente e pus o transparente aqui para fazer um efeito de cena. Aí tá aqui, ó, barra invertida, C maiúsculo, abre o colchete e o número 18 para mudar a cor para vermelho. Como eu não fechei o código, então vai ficar vermelho direto aqui, até o fim da mensagem. Aqui eu tive que ir para a linha de baixo para não pular aqui, se passar daqui corta. Aí aqui tá o texto que a gente colocou. Depois disso, nós mudamos a tonalidade da tela. Aí pusemos aqui, ó. Que eu acho que foi o escuro quando a gente clicou. É isso mesmo, ó. Clicando no escuro fica desse jeito. Aí depois, se quiser voltar para o normal, é só clicar no normal. Tonalidade da tela fica aqui também, na aba 2. Terceira opção aqui de tela. Aí fizemos um efeito de clima, que é na mesma aba, né? Na aba 2. Tempestade. Aí força 5 e esperar terminar. Aí, tempestade. Na aba 2 aqui. Efeito de clima, ó. Aí pusemos para teleportar o jogador na floresta. Teleportar o jogador. Floresta, cidade, cena, que eu criei uma outra floresta só pra cena. Pra não bagunçar com os monstros e tal. Para baixo, a direção. Isso não importa muito porque ele vai ficar andando. E nós não vamos ver o personagem. Aí agora. Definir rota de movimento aqui. Que é pra cena andar, ir pra baixo, igual fez lá na minha cena. Aí, definir rota de movimento. É aqui, ó, na aba 2 também, movimento, penúltimo. Aí, ó, atravessar 1, velocidade 2. Mover para baixo 5 vezes. O jogador. Aí é isso. Aí eu pus outro texto. De novo com a cor, ó. Aí eu esperei 120 quadros. Aqui esperar. Tá? Na aba 2 também. Aí tonalidade da tela de novo. Aí eu voltei pro normal aqui depois do tempo. Aí eu defini efeito de clima nenhum também. E aí eu teleportei o jogador pra sala 2. Cena também. Para baixo também. Aí eu defini outra rota de movimento aqui. Na verdade é a mesma, aqui ó. Aí de novo o texto, aí eu esperei mais 120 quadros, teleportei de novo ele. Aí eu mudei a tonalidade da tela de novo, porque estava antes, que é o escuro. Aí eu pus efeito de tempestade, tudo isso é na aba 2, lembrando, esses efeitos de clima e tonalidade da tela. Aí eu pus a mesma rota de movimento, que também se encontra na aba 2 aqui. Aqui, lembrando que é 5 vezes mover para baixo. Aí eu pus outro texto de novo. Esperei de novo. Voltei a tela para o normal. Teleportei para casa floresta. Cena só. Aí aqui, ó, eu movi menos, porque o lugar era menor. Então eu movi apenas duas vezes para baixo. Você tem que ver lá também se tem como mover muito. Se não vai sumir as coisas na sua cena. Aí de novo o texto, esperei de novo. Aí aqui eu não mudei a tonalidade. Porque é o mesmo lugar, ó, tá vendo? Estou indo na casa floresta também, mas em outro lado dela. Ó, vou até mostrar pra vocês. Aqui em cima, eu estava aqui, ó. Eu estava aqui. Aí na próxima eu vou vir aqui.
Aqui, ó. Agora eu estou aqui. Então, ó, não tem como eu mover 5 vezes, senão eu vou ir lá pra baixo. Por isso que eu coloquei menos aqui na casa floresta. Pelo lugar um pouco menor. Aí eu pus novamente o texto aqui. Aí eu esperei os quadros de novo, teleportei pra floresta 2, liguei de novo tempestade e a tonalidade. Aí aqui voltou pro normal, eu movi 5 vezes, porque o lugar é bem maior. Eu vou mostrar pra vocês verem. Olha o tamanho dessa floresta. Ela é gigante. Aí aqui, depois de novo o texto. Aí eu voltei pro normal e teleportei pro quarto 1 aqui. Aqui, ó, eu posso até deixar a tela escura. Pensando melhor agora, acho que vai ficar até melhor. Aí aqui é o quarto 1. Tá vendo que ele tá muito claro? Se eu deixar ele um pouco escuro, eu vou fazer um efeito mais sinistro. Aí aqui eu movi só 2 vezes para baixo, que como vocês podem ver, é outro lugar pequeno. E se atravessar a velocidade, vocês podem deixar assim mesmo, que fica bem legal o efeito. Entendi. Aqui, ó, não precisa desse código, mas pode deixar aqui em cima que fica melhor. Aí aqui, ó, o último texto. E aí a gente começa aqui. Aí pra começar aí pra outra fase, aqui acaba sendo ser teleportado pro lugar, pro quarto 1. Aí eu deixei a tela escura totalmente. Eu podia ter feito fade out da tela também. Aí eu pus aqui, ó, pra mover, atravessar e velocidade 4, esperar 120 quadros. E aí teleportar o jogador para quarto seleção, que eu fiz um quarto de seleção de personagem, tem várias classes para você escolher. No próximo vídeo eu vou ensinar como que faz isso também. Aí a tonalidade da tela aqui, ó, deixa escuro mesmo, igual tá. Na verdade, precisava mudar porque eu deixei totalmente escuro aqui, né? Então eu tenho que voltar pro escuro normal aqui. Aí eu defino o efeito de clima aqui, nenhum, porque não vai estar tendo tempestade dentro de um quarto, né? Ficaria um pouco estranho. E aqui está pronto, ó, é um evento bem avançado. Qualquer dúvida vocês podem me perguntar. Vou salvar porque eu alterei uma coisa aqui também. E vamos pro próximo, para a próxima cena. Bom, esse é o jogo que eu tô fazendo com o Pedro, meu parceiro do canal, né, que todo mundo conhece. Então aqui, ó, vocês viram quando eu cheguei a primeira vez, essas pessoas não estavam aqui. Não sei se eu cheguei a mostrar. Mas então, não tinha, o show ainda não tinha começado. Mas aí, quando a gente fala com o Kevin, aperta Z, que é um amigo nosso, aí muda a cor da janela, pusemos aqui, ó, mudar a cor da janela para roxo. Aqui, mudar a cor da janela na aba 3. Fizemos a cor roxa, que eu já ensinei no outro vídeo como faz cor. Aí ele fala isso, pusemos para aparecer o nome dele, que eu já ensinei também, essa barra invertida, o N aqui, esse código todo, para aparecer o nome em cima da janela do personagem. Voltei a cor pro normal. Aí o Hugo falou. Aí o Pedro falou. Não, aí o Kevin falou novamente, depois o Pedro. E assim por diante, ó. Aí apareceu o Kevin e se juntou ao grupo. Por exemplo, igual isso nem no outro vídeo, como junta personagens, né? Nós exibimos uma mensagem na tela superior, escrito que ele se juntou, depois mudamos o membro do grupo e adicionamos ele aqui. Pusemos aquele ME que nós põe sempre, que é o som de choque, para quando alguém se junta. Aí ligamos uma switch aqui, chamada Amigos Aparecem. Para ligar a switch, você vem na aba 1. Controlar switch. Aí vocês inventam qualquer nome aqui. Aí assim, quando vocês inventar esse nome, aí depois é só você ligar a switch onde você quer. Aí fizemos um fade out da tela para ela escurecer.
Dessa vez não escurecemos manualmente, fizemos fade out, que é bem mais simples aqui. Na aba 2 também. Aí teleportamos o jogador pra aqui, pro meio, aonde está acontecendo o show, aqui ó, no meio dos amigos, como se ele estivesse curtindo junto. Aí fizemos um fade in pra tela acender e controlamos o switch local, pra ele sair de lá depois que ele se juntar. Lembrando que na aba 1 também você liga o switch local. Aí depois você abre uma nova página aqui e liga o switch local aqui. Essa cena não é tão avançada igual a outra. Qualquer pessoa que tiver o conhecimento básico consegue fazer. Aí a gente vai vir parar aqui. Aí eu pus uma execução automática aqui. Que aí ele vai falar, ó, showzaço, hein? Só se os amigos aparecem e tiver on. Aquela switch que eu falei, você liga ela aqui. Aí ele fala isso, aí eu desliguei a switch pra ele sumir. Aí aqui ele vai falar isso depois. E aí vai sumir também, mesma coisa, todos ligados. Um depois do outro eles vão falar. A ordem eu não sei como funciona muito bem, quem fala primeiro. Aí os três somem. Aí eu vou poder andar livremente. Aí aqui tem um homem que fala alguma coisa, dá uma poção. Aí se eu falar novamente com o nosso amigo Richard aqui, mais conhecido como Barba, que eu já até gravei no meu canal alternativo essa cena, aí vai acontecer aquela mesma cena que eu já mostrei. E claro que ele tá ligado, a suíte e amigos aparecem. Aí eu mudei a cor da janela dele, a janela dele foi o vermelho. Aí ele fala isso. Aí muda de novo, aí o Rodrigo fala, nosso outro amigo, aí depois o Esdras, do canal Pudim Player, não sei se vocês seguem, é outro amigo nosso. Aí depois disso, nós pusemos um SE, Sound Effect, aqui. Colapse. Aí depois disso, mostramos uma animação chamada Flash 2, que foi aquela animação que acendeu a tela, deixou branco e tal. Tipo um flash na tela mesmo. Esperar terminar e no jogador. Aí eu escureci a tela de novo, removi todo mundo aqui. Aí o grupo se separou. Aí você vai poder escolher, fizemos assim uma escolha, de que grupo você quer continuar. Aqui, tipo grupo Hugo ou grupo Pedro. Aí separamos os amigos em dois grupos. Aí cada grupo vai parar em um lugar, ó, floresta de deterioração e acende a tela, fade in. E aqui floresta perdida e fade in. O jogo ainda tá bem longe de terminar também, mas estamos nos esforçando aqui. No outro é execução automática, lembra? Agora que eles falaram direto. Aqui, ó, é pressionar a tecla, que não é direto. Você vai poder falar com o cara, pegar a poção antes. E é isso. Tá feito esse evento aqui. No próximo vídeo de Monstro, eu até mostro mais um pedaço dele, talvez. Bom, dessa cena pra outra não muda tanto. Não tem tanta coisa nova, né? A cena começa aqui, ó. Muda a cor da janela e aí um elfo fala, tem alguém se aproximando? Aí eu mudo de novo pro outro elfo, que é a janela de uma cor ou do outro. É isso.
Aí eu volto pra cor normal. Aí eu liguei uma switch chamada guarda, igual on. E apaguei o evento e controlei a switch local a on. Pra ele não ficar repetindo quando eu voltar nesse mapa. Porque se eu não fizer a switch local, se eu voltar nesse mapa, eles vão fazer o mesmo evento. Execução automática abaixo do personagem, certo? Aí o guarda vai aparecer aqui na tela só depois que eu fizer o evento. Que eles falarem tudo, os elfos. Aí ó, switch guarda. Aí eu mudo a cor da janela pro guarda. Aí ele fala, você vem comigo e me dá um soco. É esse som. Blow. Pancada. Aí eu escureci a tela, teleportei o jogador pro castelo e fade in da tela pra acender ela. Beleza. Aí aqui no castelo, eu vim parar aqui, ó. Aí tem o evento todo com o rei. Aí essa cor da janela do rei. Aí ele fala isso. É o rei elfo. Aí eu tenho duas escolhas, né? Do que você está falando? Quem é você? Que dá na mesma, só muda o que ele vai falar depois. Aí se eu falar do que você está falando, ele fala, não se faça de desentendido. Aí abre o balão de expressão na nossa cabeça. Isso nós não tinha feito nos outros. Aqui, ó, na aba 2, mostrar balão de expressão. Aqui. Aí eu pus interrogação na cabeça do jogador e esperar terminar. Aí de novo, a rainha fala aqui, querido, parece que ele realmente não sabe. Aí depois o Ali explica a situação pra nós. Aqui eu deixei vermelha a cor quando ele fala ali, ó, com a barra invertida e o C maiúsculo, e a cor 18. Aí é isso. Aí aqui vocês podem ver que eu. Não, não aqui, desce mais um pouco. Aqui, ó, aqui ficou maior a letra quando ele falou. Que teve o efeito da letra maiúscula e aqui teve outro efeito. Eu não precisei colocar a letra maiúscula aqui. Essa barra invertida e mais esse sinal aqui faz ficar maior quando ele falar. É daí legal também para efeito de grito e coisa assim, quando a pessoa tá brava, putaça, né? E aí, a gente explicando, todos os homens da minha família possuem essa marca, deixei vermelha a marca também, pra destacar, a gente usa isso pra destacar. Lembrando que tem que fechar aqui, ó, com um zero no final, senão vai ficar vermelho tudo. Você abre e fecha. Aí ele fala que usava uma faixa vermelha sobre o olho. Aí vai todo o evento aqui, toda a conversa deles. Aqui é tudo só conversa. Aí ele manda o Ali se juntar a nós. E aí o som de quando se junta, né? Que o ME, que vocês já viram, que é o choque. E a Ali se junta ao grupo. Aí eu pus recuperar tudo, porque a gente aqui no nosso jogo tá vindo aqui depois de uma luta. Então a gente vai estar tá machucado. Aí vamos recuperar tudo. Para recuperar tudo é na aba 1 mesmo. Aqui, recuperar tudo, personagem. Aí você clica e o grupo inteiro, ou só de você, tanto faz. Mas você pode marcar o Rick aqui. Aí aqui, controlei a switch, a Leon. Pra ele sumir da cadeira depois que ele se juntar. Que ele tá sentado numa cadeira do lado do rei. E aqui, ó, eu mudei a cor da janela pra um cinza, pra destacar. E pus capítulo 1, ó, deixei maior. E aí a cidade dos polemistes, que é o nome desse povo que a gente inventou. E ao contrário dos outros jogos. Dos outras cenas, eu deixei vermelho quando ali se junta. Aí aparece em vermelho. Só para diferenciar um pouco. Aí apago o evento e switch local, para não acontecer de novo esse evento. Se eu falo quem é você, só muda isso aqui. Como ousa me responder? Aí eu acabei de ver. Não, tá certo. E aí é por isso. Aqui tudo é igual, ó. É o mesmo evento. Certinho. Aí, ó, o Ali está aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui. Aí, ó, se a switch ali tiver ligada, ele some, simplesmente. E é isso. Tá feita mais uma cena. Espero que tenham gostado. E tá aqui o evento de cutscene. Um pouco mais avançado, isso que eu ensinei hoje. Valeu.